Copa do Mundo já começou e você vai acompanhar aqui as notícias que movimentaram a Copa das Copas durante essa semana. A segurança foi reforçada para o Mundial. Mais de 180 mil profissionais trabalham de forma integrada nas 12 cidades que terão os jogos. Inaugurado no Rio de Janeiro, o Centro Aberto de Mídia, que reúne jornalistas de todo o mundo. E você vai ver que chefes de Estado estiveram com a presidenta Dilma Rousseff para a abertura da Copa das Copas. A Copa das Copas começou nesta quinta-feira em São Paulo com a festa de abertura na Arena Corinthians. A seleção brasileira estreou vencendo a Croácia por 3 a 1. A presidenta Dilma Rousseff esteve por lá e conferiu de perto o jogo do Brasil. Mais de 60 mil torcedores também participaram da festa, que começou já antes do jogo. Brasileiro sabe fazer festa como ninguém. Em dia de abertura da Copa, essa tradição não podia falhar. Olha só a animação dos torcedores no entorno da Arena Corinthians. O estádio fica em Itaquera, zona leste da capital paulista. Cada um chega do jeito que pode. Uns vêm de carro, outros de ônibus, bicicleta. Já esse aposentado fez uma opção diferente. Decorou a motocicleta e veio torcer. A jaqueta iluminada, o capacete iluminado, isso aqui é tudo iluminado. Se Deus quiser, nós vamos chegar lá. E não foram apenas os brasileiros que tomaram conta das ruas em Itaquera. Esse grupo de croatas chegou a pé e foi recebido com empolgação. O torcedor diz que ama o Brasil, o futebol e que o país tem um povo maravilhoso. Essas duas amigas garantem, a rivalidade fica só dentro de campo. É um prazer recebê-los aqui, tenho certeza que o Brasil, o povo brasileiro vai acolher muito bem eles aqui. E as famílias também marcam presença aqui na torcida, no entorno da Arena Corinthians. É o caso do Humberto, da Lidiane, que estão com os 4 filhos, o Cauê, o Guilherme, tem a pequena Tainá, o Drenner também, que ainda está no colo. Como é que é a expectativa para o jogo? Expectativa total, ansiosa para início do jogo, principalmente por ser na região que eu resido aqui na Coab 1. Brasil. Ansiosa demais. Humberto, como é que vocês vão acompanhar a partida? Então, a gente está se reunindo agora na casa da minha sogra, amigos e tudo, vamos se reunir, fazer aquele churrasco e assistir a seleção ganhar. A Tainá e o Drenner ainda estão no colo, né? Não podem falar com a gente, mas o Cauê e o Guilherme já estão bem grandinhos aí. Manda um recado aí para a seleção. Eu queria que a seleção fosse campeã esse ano para mim ficar muito feliz, né, Guilherme? E eu quero que o Neymar faz gol. E vida de torcedor começa ainda criança. No meio de tanta gente, o Luiz Felipe dorme tranquilo no colo do pai. Ah, um detalhe, a escolha do nome não foi à toa. O nome dele é Luiz Felipe, ele nasceu dia 25 de fevereiro agora. E a gente deu o nome dele de Luiz Felipe justamente para homenagear o técnico da seleção aí, Filipão, né, para dar sorte. O figurino é variado, chapéu, corneta, apito, peruca, não importa. Todo mundo unido na torcida pela seleção na Copa das Copas. E em Brasília também teve muita torcida pela seleção. A FanFest, organizada pela FIFA, recebeu os torcedores com um reforço no atendimento de saúde. A FanFest, espaço da FIFA criado para o público assistir aos shows e jogos da Copa do Mundo, recebeu em Brasília torcedores como Anderson e a esposa Mirelle, grávida de 6 meses da Sofia. No meio da galera, mais emoção, mais vibração, na hora que sai o gol, todo mundo grita junto e é bem mais emocionante. Super animada, a filha já vai nascer
dependendo da Copa. E no meio da festa, caso alguém precise, foi montado um esquema especial de atendimento de saúde para os dias de jogos. Em Brasília, a FanFest conta com 7 ambulâncias do SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, além de 16 carros de apoio. As ambulâncias são equipadas com os mais modernos equipamentos. Desde uma simples medição de pressão, remédio para pressão arterial, para glicose, até uma parada cardiorrespiratória. Nós temos equipamento para suporte avançado de vida para os casos mais graves que ocorrerem. Nos últimos 3 anos, 10 mil profissionais foram capacitados pelo Ministério da Saúde para atuar na Copa do Mundo. As 12 cidades sedes dos Jogos vão contar com 531 unidades do SAMU, como esta, além de 66 UPAs e 67 hospitais, que vão atuar de forma integrada. A expectativa é atender em média 170 pessoas nos dias de FanFest e de Jogos. A ideia do SAMU é também desafogar o atendimento nos hospitais. O melhor em termos de atendimento vai ser oferecido aqui, e o objetivo é que essa assistência ela resolva os casos de menor complexidade, para que o paciente não precise ser encaminhado para os hospitais, para que os hospitais fiquem preservados para a demanda deles, que já é bastante aumentada, e os casos mais graves a gente consiga dar um primeiro atendimento com qualidade o mais rápido possível. E antes de toda a festa de abertura da Copa do Mundo, a presidenta Dilma Rousseff se encontrou em São Paulo com chefes de Estado, que estiveram aqui para a grande festa de abertura. As autoridades convidadas para o almoço começaram a chegar antes do meio-dia ao encontro em Guarulhos, São Paulo. A presidenta Dilma Rousseff conversou com chefes de Estado, incluindo o primeiro-ministro da Croácia, primeiro adversário que o Brasil enfrentou no Mundial. Ao todo, participaram do almoço 9 representantes de países como Chile, Bolívia e Angola. Estiveram também presentes o presidente da FIFA, Joseph Blatter, o secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon, o prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, o governador do estado e o presidente do Supremo Tribunal Federal, Joaquim Barbosa. Antes do almoço, os convidados fizeram um brinde. Às 14h, as autoridades seguiram para o estádio do Itaquerão para assistir à cerimônia de abertura da Copa do Mundo. E além de mexer com a torcida, a Copa do Mundo também está estimulando o comércio da cidade sede do Mundial. No Rio de Janeiro, a aposta na seleção canarinho é alta e as expectativas é que as vendas aumentem durante os jogos. Tá na vitrine, tá na moda. Nas lojas do centro do Rio de Janeiro, só dá verde e amarelo. São as cores das blusas, das roupinhas de neném, dos cachecóis. Espera aí. Cachecol? Até cachecol no Brasil, e aí, nesse calor danado? Vende, gringo leva, pra fora, é? Vende bastante, vendi, graças a Deus, vendi bastante. E não é só roupa não, que tal um acessório para torcer com mais estilo? Temos chapéu do Brasil, viseira, tem perucas variadas, a tiara, a pulseirinha, é o kit torcedor. Camiseta, corneta, bandeira, tudo a ver com futebol. E mala? Mala combina com jogo? O produto do Brasil, ele é barato. Custa R$ 2, R$ 3 por R$ 5. Só que o cliente leva um produto desse e compra uma mala lá dentro lá. Uma pesquisa da Fecomércio confirma o que a gente acabou de ver aqui nas ruas. O estudo mostra que 52% dos empresários do ramo acreditam que a Copa do Mundo vai trazer melhorias para as vendas das lojas aqui do Rio. E 41% dos entrevistados apostam no aumento do fluxo de turistas. Com o decorrer da Copa, as pessoas vão estar mais confiantes, vão estar mais animadas com o evento, se empolgar mesmo, não apenas com o Brasil, mas com um ambiente de festa, um ambiente saudável, descontraído, de confraternização entre os países. E a gente acredita que isso vai fazer diferença nas vendas. Para quem trabalha no comércio, bom negócio é torcer pelo Brasil. Todo vendedor experiente sabe, se o país ganha o jogo, o comércio arrebenta nas vendas. Nas vendas, no futebol, toda a Copa, só da Brasil. No Brasil, é Brasil! Ó, Hexa! E para receber bem os turistas, muitas empresas capacitaram seus funcionários. No Rio de Janeiro, cidade que vai receber 7 jogos do Mundial, a ideia é mostrar um alto padrão de serviços para quem visita a cidade.
Gentileza e agilidade, qualidades importantes de quem lida com o público. Mas não é só o talento do funcionário que garante um bom serviço. Cursos de capacitação ajudam garçons e gerentes a compreender melhor as necessidades dos consumidores. O dono deste restaurante no Rio de Janeiro sabe disso e inscreveu os funcionários em cursos de atendimento ao cliente e a pessoas com deficiência. É uma necessidade nossa de nos capacitarmos e melhorarmos em termos gerais de qualidade. E claro que o grande evento, ele potencializa, ele apressa esse movimento de profissionalização das pequenas empresas. Marcos trabalha há 7 anos no restaurante e hoje é o gerente do estabelecimento. O que aprende nos cursos de capacitação repassa aos demais funcionários. Melhorou muito a qualidade do nosso atendimento, a gente sentiu que teve um aumento na clientela, porque o cliente se identificou mais com o garçom tratou mais, melhor o cliente, entendeu? Já chega cumprimentando todo mundo pelo nome. Desde 2010, mais de 6 mil empresas do Rio de Janeiro receberam capacitação oferecida pelo Sebrae. E aqui na capital fluminense, os cursos foram direcionados às áreas de alimentação, comércio, serviços e moda. E as aulas foram sobre os mais diversos temas, desde marketing até eficiência energética. As empresas que, através dessa matriz de competitividade, melhoraram a sua liderança, melhoraram a questão da sua responsabilidade social, melhorar a qualidade do seu produto, etc. Elas estão na prática agora, no período da Copa, experimentando todas essas ferramentas de gestão. Com os cursos de capacitação, ganham as empresas que melhoram a qualidade do serviço e os funcionários que complementam o currículo, mas são os clientes os principais beneficiados. Se nota que se esmeram por atender ao turista da melhor maneira. Todo espetacular. O atendimento aqui sempre é bom, é que eu gosto muito. E para receber bem os profissionais de imprensa que vão cobrir o Mundial, foi inaugurado na segunda-feira o Centro Aberto de Mídia, no Rio de Janeiro. O lugar? Forte de Copacabana. O momento? Início da Copa do Mundo. O credenciamento já começou. Jornalistas de várias partes do planeta são esperados para utilizar as instalações do Centro Aberto de Mídia do Rio de Janeiro, que recebeu investimentos do governo federal. O local tem mais de 600 metros quadrados, onde os repórteres vão transmitir matérias via satélite, usar as mesas de trabalho, a internet e as cabines de áudio. O centro vai funcionar todos os dias, das 10 da manhã às 10 da noite, e o credenciamento pode ser feito em qualquer momento do torneio. Além do Centro Aberto de Mídia aqui do Rio de Janeiro, as outras 11 cidades-sede também montaram estruturas para receber os jornalistas estrangeiros e brasileiros. Só aqui no CAN do Rio, mais de 2 mil profissionais de imprensa já se credenciaram para utilizar esse espaço. Um bom lugar físico e bom equipamentos para se lidar com ambiente climatizado, muito, muito bem climatizado. Eu acho que isso tudo contribui para o melhor trabalho do jornalista. Eu acho que está de parabéns. Nesta segunda-feira, os ministros Aldo Rebelo, do Esporte, Thomas Traumann, da Comunicação Social, e Marta Suplicy, da Cultura, deram as boas-vindas aos jornalistas. O ministro Thomas Traumann explicou que no CAN, os repórteres vão acompanhar entrevistas coletivas concedidas por fontes do governo federal e do governo local. Nós já temos programadas 15 entrevistas coletivas com ministros, além de outras autoridades do governo federal. Essa é a ideia nossa, é simplesmente oferecer as condições para que vocês tenham aqui as condições de trabalho para que fora de campo e dentro de campo vocês possam produzir o melhor possível. A ministra Marta Suplicy destacou que a Copa do Mundo vai ser uma oportunidade de divulgar melhor a cultura brasileira. Para nós, essa Copa é um momento de mostrar uma imagem além do samba e além do carnaval. As atrações incluem diferentes linguagens, como música, teatro, gastronomia, dança, audiovisual. E nós vamos fazer uma itinerância entre os estados. O ministro Aldo Rebelo lembrou que o Mundial é o momento de fortalecer a imagem do Brasil perante o mundo. O evento apenas oferece uma bela plataforma, um belo cenário e uma grande visibilidade para o Brasil, para aquilo que o Brasil tem de positivo e de bom. Tem uma grande economia, hoje somos a 7ª economia do mundo. Nós somos um país que, dentro das nossas deficiências,
das nossas desigualdades, mais promoveu distribuição de renda em todo o mundo. E os aeroportos também montaram um esquema especial de funcionamento para a Copa do Mundo. Entre as medidas está o aumento no número de funcionários nos terminais e também a criação de centros para atender aos passageiros. As ações do plano incluem o reforço das equipes. No receptivo, o número de profissionais que ajudam a tirar dúvidas dos passageiros, conhecidos como amarelinhos, passou de 473 para 704 funcionários. Já o setor operacional teve um incremento de 18%. Foi de 1.424 para 1.675 funcionários. O ministro da Secretaria de Aviação Civil, Moreira Franco, visitou o aeroporto de Congonhas, em São Paulo. Eu estou muito confiante, com a convicção de que nós estamos preparados e vamos dar um atendimento adequado, seguro, confortável aos passageiros brasileiros ou estrangeiros que vierem aos jogos nas capitais. A secretária Sônia vai atuar como voluntária no aeroporto de Congonhas e está na expectativa para receber os visitantes. Como eu já fui a algum dos países que estão aqui agora, Inglaterra, Holanda, então eu quero recepcioná-los. Nós arrumamos nossa casa, certo? Agora nós queremos recebê-los de braços abertos. Uma das novidades para receber com mais conforto e segurança os turistas que vêm para o Mundial são as chamadas Fan Zones. Nos próximos 45 dias, aeroportos de 10 capitais do país vão ter espaços como esse, onde os turistas podem descansar, ter acesso a informações turísticas das principais cidades do país e também opções de entretenimento, como o Pebolim. O padrão Brasil da infraero para os aeroportos é um padrão que ele tem toda a comunidade de qualquer tipo de padrão, é aliado à forma do brasileiro tratar as pessoas que vêm aqui. O nosso programa, inclusive o nosso programa de marketing interno, é receba os clientes com um sorriso. Eu acho que o padrão Brasil nada mais é do que receber todas as pessoas que chegam no Brasil com um sorriso no rosto, com um ar de boas-vindas e um ar daquilo que o Brasil sabe fazer melhor, que é a simpatia. E uma operação da Receita Federal também está ajudando a agilizar o desembarque dos turistas que estão chegando ao Brasil. O objetivo da Operação Copa do Mundo é fiscalizar os pertences trazidos por viajantes do exterior. Nesta temporada, em especial, aumentaram os volumes de equipamentos transportados para o uso de profissionais de imprensa, materiais esportivos e alimentos importados. E uma legislação específica foi elaborada para facilitar a declaração deste tipo de carga à Receita, no momento de desembarque no Brasil. A grande diferença no tratamento das delegações estrangeiras foi que elas puderam apresentar declarações coletivas para seus membros. Além disso, nós criamos formulários especiais para o tratamento de bagagens de seleções. Todos devem observar que os objetos adquiridos no exterior, avaliados em mais de $500, estão sujeitos ao pagamento de impostos. Devem ainda ser observada a quantidade limite dos itens transportados, como bebidas alcoólicas, cigarros, souvenirs e pequenos presentes. Quem tem bens a declarar pode, antes mesmo de chegar ao Brasil, preencher a declaração eletrônica de bens do viajante, disponível no site da Receita. Um aplicativo para smartphones e tablets também foi desenvolvido para facilitar a vida dos passageiros, com detalhes sobre a lei e vídeos explicativos, traduzidos para o inglês. Nesse aplicativo, o viajante pode fazer a sua declaração, verificar, inclusive, se há tributo a ser pago, o montante a ser pago, se houver necessidade, emitir o DAF e aí, até, inclusive, utilizando a internet, fazer o pagamento. Os viajantes de voos internacionais que optarem por não declarar bens à Receita Federal devem passar por salas como esta, antes de deixarem os aeroportos brasileiros. Aqui, eles estão sujeitos à fiscalização feita por servidores federais. E caso um passageiro seja selecionado, ele deve passar as bagagens por máquinas de raio-x como estas. E, se necessário, ele vai ser encaminhado para outro setor, onde a inspeção vai ser feita diretamente na bagagem, após ela ser aberta.
Se for verificado o débito do imposto, o pagamento pode ser feito no ato, no próprio posto da Receita Federal no aeroporto. Mas se o viajante não puder quitá-lo naquele momento, as mercadorias são recolhidas nesta sala por até 45 dias, à espera do pagamento. É importante estar atento a isso, buscar as informações e planejar a sua viagem também do ponto de vista de declaração à Receita Federal. E a segurança durante a Copa do Mundo vai contar com um reforço de 180 mil profissionais que vão trabalhar de forma integrada nas 12 cidades sede do Mundial. O investimento no setor foi de mais de R$1 bilhão. Polícia Militar, Polícia Federal, ABIN, Anvisa e diversos outros órgãos estratégicos no mesmo lugar. Este é o Centro Integrado de Comando e Controle Nacional, localizado em Brasília. A estrutura coordena e articula o trabalho dos centros regionais de cada cidade-sede da Copa do Mundo, formando o Sistema Integrado de Comando e Controle. Na capital federal, 56 televisores de 55 polegadas dão panorama do país, com mapas e imagens de câmeras espalhadas pelas capitais que vão receber o torneio. Trabalhando lado a lado, os profissionais atuam de forma rápida para solucionar problemas. No caso de falhas técnicas no Centro Nacional de Brasília, o Centro Integrado do Rio assume o controle das operações nacionais. Para montar essa estrutura e comprar equipamentos, o governo federal investiu mais de R$110 milhões na capital fluminense. Estruturas como essa aqui do Rio de Janeiro vão ser usadas de forma intensiva durante a Copa do Mundo e as Olimpíadas, mas o trabalho não para por aí. A vigilância é constante e o sistema fica como legado dos grandes eventos para melhorar a segurança pública do país. Nesta terça-feira, o esquema de segurança para a Copa foi apresentado à imprensa nacional e internacional no Centro Aberto de Mídia do Rio. O orçamento do governo federal para as ações de segurança pública durante o Mundial superou R$1 bilhão e 800 milhões e os ministérios da Justiça e da Defesa estão trabalhando de forma conjunta para garantir a tranquilidade do torneio. Segurança integrada entre defesa e segurança pública, assessorada pela área de inteligência, está pronta para qualquer problema. Estão escalados para trabalhar durante o evento 100 mil profissionais de segurança pública, 60 mil militares e 20 mil agentes de segurança privada. O grande legado que fica da segurança pública é o da integração, é o da capacidade das forças de segurança atuarem em conjunto, é da capacidade destas atuarem em conjunto com a defesa, com a BIM, com entes privados como o COL, e tudo isso em proveito da segurança pública como um todo. E em Brasília, os preparativos para garantir a segurança durante a Copa também estão a todo vapor. No Estádio Nacional, militares do Exército fizeram um treinamento simulando um ataque terrorista. A simulação de um ataque terrorista no Estádio Nacional de Brasília durou cerca de uma hora. No exercício, dezenas de vítimas contaminadas em uma situação de emergência são atendidas na área externa da arena. A Comissão Nacional de Energia Nuclear, a CNEN, vai atuar em todos os estádios durante a Copa do Mundo. Nessa simulação de ataque terrorista com armas químicas, os militares isolaram a área, impedindo o acesso ao local afetado e fizeram a descontaminação do pessoal. Ao todo, os militares vão atuar com 57 mil homens em todo o Brasil durante a Copa do Mundo. De acordo com o Exército, a estrutura ficará de prontidão e pode ser montada em poucos minutos quando acionada. No entanto, o Exército terá uma equipe em todos os jogos da Copa do Mundo que vai atuar de forma imediata se necessário. Nós estaremos durante os jogos com um monitoramento desses produtos perigosos no interior do estádio, tendo a condição de acionar as autoridades, o Comando Militar do Planalto, para responder a um atentado QBRN, Químico, Biológico, Radiológico e Nuclear. Na semana que vem, nós voltamos com mais notícias da Copa das Copas. E você continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.